Deve ter acontecido agora mesmo. E não há trânsito. Há cada coisa. Quando passámos por aqui não havia nada. Absolutamente nada. Absolutamente nenhum trânsito. Está coberto? Com papel de embrulho. Alguém o cobriu. Venha. Pegue no meu missal. Não pode pegar-lhe? Pegue-lhe. Quando passámos por aqui não havia absolutamente nada. Mas nada. Ouviu alguma coisa quando passámos? Não. Absolutamente nada, posso jurar. Deve ter acontecido agora. Ouvi uma coisa. Havia uma coisa, talvez. Não. Não vi absolutamente nada. E sem nenhum trânsito, não é? Deve ter acontecido quando estávamos na igreja. Está tapado. Alguém o tapou. Com papel de embrulho. Alguém o deve ter visto já, senão não estaria tapado. Alguém deve tê-lo atropelado e taparam-no logo. Com papel de embrulho. Os mortos tapam-nos sempre com papel. Esse está tapado com papel de embrulho. Há cada coisa. Venha, mas venha. Não tenha medo dele. Os mortos não fazem nada. Já vi tantos mortos na minha vida que não tenho medo. Repare, está tapado com papel de embrulho. Mas porquê que o deixaram assim se o taparam? Porquê que o taparam? Alguém o tapou, repare. Sim. Com papel de embrulho. Sim. Papel de embrulho tão grande. Sim. Passou alguém com papel de embrulho? Atropelaram-no. E passou logo alguém com papel de embrulho. Mas que papel de embrulho tão grande? Olha. Os pés. Ai, os pés por detrás. Os pés que saem. Sim. Um homem. Um homem é. É um homem, é isso. Sim. Isso. Um homem. Um homem. Venha. Venha, venha. Não tenha medo. Um homem. Um homem. Cada coisa. Talvez a gente o conheça. Venha, mas venha. Talvez a gente o conheça a esse homem. Mas um morto é horrível. Vá lá. Já vi tantos mortos. Venha. Não tenha medo. Venha. Os mortos há que olhá-los na cara. Dizia sempre o meu pai. Venha, não tenha medo dele. Venha tranquila comigo. Trânsito absolutamente nenhum. Tão tranquilo tu. Não vem, não. Nenhum trânsito, não. Não é um morto. É um rolo de papel. Alguém o perdeu, algum caminhão. Vê-o. Olha também. Um rolo de papel. Um rolo de papel. Um rolo de papel, nada mais. E eu que acreditei que era um morto. Mas não passa de um rolo de papel.
cada coisa. Ah! Há cada coisa! Tudo cruzes suásticas! Cada coisa? São os cartazes que o meu marido queria pôr de noite. Os cartazes com as cruzes suásticas, compreende? Tudo cruzes suásticas. Há cada coisa. Tudo cartazes com cruzes suásticas e nós que acreditámos que eram morto. Apenas cruzes suásticas. Que palhaço é o meu marido. Que palhaço. Perde os cartazes mesmo depois de ele ter dito que os atasse bem à motorizada. Que palhaço. Que palhaço. Ele tinha-os atado melhor. Venha. Pegue-me os cartazes. Apanhe-os aí. Pegue-os. A ver se passa alguém nos leve. Passa sempre alguém e precisamente hoje não passa ninguém. Se pesam muito, diga-me. Venha, dê-me o meu missal. Eu levo. E esta noite vou eu colocar os cartazes. Palhaço é o meu marido. Venha, mas venha. Ai, palhaço. Thank you.